Beleza, mais carros. Nós tem sombra. Vem aqui, vem, bicha. Vem que eu te dibro agora. Você vai ter que ir por algum lá. Beleza? Oh! Cadê os brinquedos, velho? Não sei. Cadê os brinquedos? Tô aqui com um joguinho de terror chamado A Passagem. É um terror noturno, como tá escrito aqui. Um curto jogo de terror no estilo PS1, tendo um mistério interpretativo. E o joguinho é BR, hein? Pelo nome aqui, ó. Vambora. Bora! Ó, aqui no jogo, vamos dar um iniciar. Aperte E para levantar. Toma. Vamos lá. Nós tá aqui num lugar aqui que ninguém sabe onde é. Boa noite, boa tarde. Olha a nossa mão. Olha nossos pés. Opa. Nós tá cambando aqui, né? Nós tá sambando, sambódromo. Ai, boa noite. Teve uma batida, é isso? É. Caraca, tem um carro muito batido lá. Caraca, o que aconteceu aqui, doido? Olha o nosso carrinho. Que isso, mano? Rebaixado até o chão, velho. Aí sim, hein? Nosso golzinho. Tem como nós entrar nele? Tem não. Então é pra nós entrar no túnel aqui. Já tem logo mais escrito uma mensagem aqui. Ué? Tem pessoas caídas. Nossa, velho. Coitada da moça. Tá morto. Caraca, olha. Olha. Meu Deus do céu, coitado. Olha lá, a plaquinha aqui. É... vamos ver o que nos espera aqui. Boa tarde, boa noite, boa noite. Temos um carrinho aqui, né? Todo translucente na luz. Essa luzinha aqui tudo de boa. Por enquanto, tá suave, né? Mas vai dar merda aqui, hein? Vai dar merda, mano. Relaxa, galera. Relaxa que no final da escuridão sempre é a Xandão. Mas anda assim de ladinho, tá ligado? Você joga assim de ladinho. Passa aqui no carro. Ai, meu Deus. Relaxa, relaxa. Por enquanto que tá de boa, né? Tá todo mundo tranquilo. Tá. Perfeito. Mais um carro. Olha, tem um bagulho estranho ali, hein? Tem um túnel mais apertadinho ali, mano. Corolão aí. Mentira, nem um Corolla isso aí. Carro do GTA. Ué. Vamos. Caraca. Abre um portal aqui, galera. Portal do Nether. Entrando. Aperte aí pra levantar. Ei, lá vai nós levantar. Ah, entendi. É game de looping. Eu já gravei uma vez um estilo de jogo assim também, gente. Que o bagulho vai acontecendo quanto mais você vai rebobinando o bagulho. Ó, vamos ver o que mudou. Nenhum easter egg. Nada. Aqui parece que tá a mesma coisa, né? A placa tá a mesma coisa. Só que tem mais um carro aqui. Esse carro aqui não tava aqui, né? Da última vez só tinha aquele carro translucente. Vamos ver mais o que mudou aqui. Mais carros. Beleza, mais carros. Nós tem sombra. Sai fora. Não, não, não. Parei. Que isso? Sai. Ai. Que isso? Sai, velho. Mano, eu tô arrepiado. Sai fora, velho. Sai fora. Você é beta, mano. Você é beta. Ai. Corre. Ele tá andando, mas... Eu também sei. Mano, o que esse cara tá fazendo na vida dele? Mano? Tinha que ser brasileiro pra gravar uns bagulho estranho assim. Olha, negócio bizarro. Entra. Ai, escutando barulho. Que é aquilo? Galera, tá tudo escuro. Mano, tem uma merda de um bagulho ali, velho. Que merda é aquela, velho? Vamos lá. Ai. Que diacho é isso, gente? É uma mulher. Relaxa, tá? Relaxa. Eu tenho que vir pra cá mesmo. Não vou. Por que você tá olhando pra mim, velho? Eu não vou tomar susto. Você pode olhar quantos... Ai. Vai aparecer na minha frente, mano. Eu sei que é brasileiro. Brasileiro gosta de fazer esse sustinho do nada. Nossa. Tá correndo atrás de mim. Tá correndo muito atrás de mim. Socorro. Sai. Meu Deus, morri. Que já era? Galera, foi um prazer conhecer vocês. Não deu, tá muito perto. Não deu. O que aconteceu, velho? Ela me pegou, mano. Nossa. Ah, tem uma lanterna aqui. Ah, tá, no mínimo, né? Tá, já sei o que nós temos que fazer, eu acho. Nós temos que ficar olhando pra ela. Essa é a mecânica básica de qualquer jogo. Aqui não acontece nada, né, minha linda? Boa noite. Agora nós temos que ficar esperto aqui, ó. Calma. Ué? Ah, galera, não tem como. Pegou. Ah, eu entendi, galera. Ó. Buguei o jogo.
Assim ela me pega. Assim ela não me pega, galera. Não sei como. Eu tô correndo e desacelerando. Acelerando e correndo. Ou melhor, correndo e andando. Trouxa. Ó, oh, tá de braço aberto a bichinha ré. Não vai me pegar não, Rafinha. Rafinha, corre. Bora, conseguimos. Beleza, quem é o bicho da vez? Quem é o bicho da vez? Tá, nos levantamos. Ai, tem um biguinho ali, velho. Que? Que é aquilo ali? Pega, ligamos a lanterna. Nada muda, né? Que é aquilo, gente? Eita, é outro bicho. Ai, que merda é essa, menina? É o aquele bicho lá do Ben 10 que tem um monte de mão, velho. Tá gritando, hein, a bicha. Vamos lá. Ah, mano. Cadê, velho? Ô, oh, tem que dibrar ela, hein, galera. Vem aqui, vem, bicha. Vem que eu te dibro agora. Você vai ter que ir por algum lá. Beleza? Oh! Ah! Ai! Pegou, me pegou. Ué? Meu Deus. Nossa, velho. Para de ser retardada, moleque. Meu Deus. A menina fica brincando com a minha cara, velho. Eu não tô conseguindo nem falar, velho. Esse jogo é muito tenso, velho. Só corre, velho. Só corre, mano. Tem um ônibus agora, velho. Um ônibus russo, velho. Tá vindo. Tá vindo, galera. Corre. Mano, meu bicho não... Ai, caramba. Sedentário. Ah. Boa. Ai, meu Deus. Apareceu três trequinhos ali do lado, mano. Tá levantando. Levantou. Eita, doidão, tá vermelho. Igual outro jogo que nós jogou já. Rolling. Meu Deus. Olha o carro, velho. Mano, o que aconteceu aqui? Olha o tamanho daquela mulher, velho. Olha, os bichando grosso, velho. Ai. Tem gente gritando no fundo. Mano, só... Tão vindo. Corre. Aqui nós corre muito. Corre, mano, corre. Encontre três brinquedos. Tá atirando com a minha cara, né? Enquanto eles correm atrás de mim... Achei um. Peguei. Corre, vai, vai, vai. Ai, meu Deus. Cadê os brinquedos, galera? Acha o brinquedo aí. Cadê? Acha o brinquedo, acha o brinquedo. Acha o brinquedo, comenta aí. Só que não vai adiantar muito. Cadê os brinquedos, velho? Não sei. Cadê os brinquedos? Por que que você tá chorando, menina? Sai fora daí. Ah, velho. Vão comer meu rabo, velho. Não tem como. Ah, não come, não. Tá, os outros brinquedos então devem estar pra lá, né? Eles estão me seguindo. Tá, eles são do bem então, né? Por causa que aconteceu o acidente. Aí... Ah, achei o brinquedo aqui, ó. Achei um. Tá por aqui, né? Ou tá pra lá? Essa roda aqui, mano. Todo quando a gente é criança, a gente quer uma roda, né? Acho que de brinquedo é só isso. Tá, me acompanha, galera. Me acompanha. Eu sei que vocês não são do mal. Vocês são amigos. Vocês são amigos. Nossa, mas dá um medo de passar do lado deles. Eu achei dois. Pô, deve estar em algum lugar, mano. Não é possível que o negócio esteja lá no início, velho. Mano, eu vou dar uma olhada lá no início do jogo, bora lá. Deve estar pra cá, galera, ó. Deve estar em algum lugar aqui, ó. Mano, tem alguma coisa gritando lá fora. Cala a boca. Gente, o último brinquedo, cadê? Ai. Que isso? Gente, eu só fui no bebê e isso aconteceu. Não está andando. Vamos lá, né? Só corre. Nossa, que negócio estranho, velho. Essa visão aí, velho. Olha lá. Ai, é o bebê. Corre. Corre. Nós é o bebê. Nós estamos na visão do bebê. Corre. Ai, velho. Que negócio estranho. Corre. Boa, boa, boa. Boa. Conseguimos. Tá, era isso mesmo que tinha... Oh! O terceiro toy, o brinquedo. Pega, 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 pega. Aperte para agarrar. Bebê, sai, bebê. Entreguei pra ele. Olha. Caraca, que louco, velho. E foi. Foi embora. Nossa, que experiência louca, velho. E agora? Pra cá a gente não consegue ir. Vamos voltar, vamos ver se né? Talvez a gente voltando aconteça alguma coisa. Tá voltando por enquanto nada, galera. Por enquanto nada. Provavelmente tem mais jogo se veio pra cá. Tá ali. Ah, tá. Aqui é a parte sem saída, né? Aqui é onde tava o bebê, né? Ai, meu Deus. Olha. Olha eles aí. Eu vou neles. E sumiram.
É, por fim, galera. Eles não eram do mal, é pelo que eu acho, né? Olha! A fita! Obrigado por jogar. Cara, ah, o cara tomava bebida, saiu com a família e. Caraca, o jogo foi feito por duas pessoas em 14 dias. Aí houve a batida, né? Se você gosta desse estilo de vídeo, só deixar o like que eu vou estar trazendo mais. E assista mais também vídeos como esse que vai aparecer agora.